Jogaram Paulo e Silas na prisão, amarraram seus pés e suas mãos. Lá vencedores paravam de pregar, deixaram os dois ali jogados, feito dois bandidos amarrados, com o corpo sangrando sem parar. E os dois feito dupla sertaneja, fizeram da cela sua igreja, e ali começaram a cantar, lembrando de Elias, de Eliseu, que nunca negaram o seu Deus, esperando o milagre lhe salvar. O chão começou a tremer e as paredes a desabar, e os presos sem entender, vendo os dois a glorificar. O chão começou a tremer e os muros a desabar, e as algemas a se abrir, era Deus quem estava lá. A casa caiu e Paulo e Silas saíram andando, não sei qual o hino que estavam cantando, só sei que atraiu a presença de Deus. A casa caiu, até o carcereiro ficou assustado, achando que estava já desempregado. Mas Paulo lhe disse: não temas, porque é o poder do meu Deus. E os dois feitos dupla sertaneja, fizeram cancela sua igreja, e ali começaram a cantar, lembrando de Elias, de Eliseu, que nunca negaram o seu Deus, esperando o milagre lhe salvar. O chão começou a tremer e as paredes a desabar, e os presos sem entender, vendo os dois a glorificar. O chão começou a tremer e os muros a desabar, e as algemas a se abrir, era Deus quem estava lá. A casa caiu e Paulo e Silas saíram andando, não sei qual o hino que estavam cantando, só sei que atraiu a presença de Deus. A casa caiu, até o carcereiro ficou assustado, achando que estava já desempregado. Mas Paulo lhe disse: não temas, porque é o poder do meu Deus, ai, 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 é o poder do meu Deus no lugar. Não fique com medo, porque o que está vendo é o poder do meu Deus.